Eu quero ver paia voar. Dança Joaquim com Zabé, Luiz com Iaiá, dança Jajá com Raquel, e eu com Sinhá. Traz a cachaça, Maré. Eu quero ver, quero. Vamos lá, ó, turminha do São Marcos aqui. Tadeu e Marcela, vocês são namorados? Não, ainda não, ainda não, né? É, quem que vai pedir quem namora aqui? Ixi. Brincadeira, gente, brincadeira. Eles são, vocês são colegas de classe? Sim, sim. Que série vocês estão? A gente tá no terceiro ano do ensino médio. Pô, terceiro ano? O último ano? É, ainda bem, né? Caramba, passa rápido. Passa rápido. Eu tenho, a produção me conseguiu umas coisas aqui. O tempo passa muito rápido, realmente. Tadeu, por favor, Tadeu. E aí? Puxa na minha... Olha o Tadeu de caipira. Não, parece... Parece? Olha lá. Como é que é, Tadeu? Conta, conta como é que é fazer parte aqui do São Marcos desde essa idade até hoje. Ah, cara, a gente vê essas fotos, a gente lembra, né? Quando eu era bem pequenininho, eu vim aqui na escola conhecer, eu não era nem matriculado ainda, eu deitei no chão, comecei a chorar porque eu queria fazer parte da escola. Eu queria estar aqui, eu me divertia muito naquela parte onde tinha a piscina de bolinha ali em cima e é bem legal. Não, fantástico. Eu acho assim, fotos... É, são interessantes, a gente não dá valor pra foto quando você tira e vê a semana seguinte, mas quando passa, quantos anos aqui? É, aqui na escola já são 14, 13 anos aqui na escola. Uma foto depois de 14 anos, né, Marcela? Não. Tá pra você essa aqui, por favor, seus comentários sobre esse momento aqui. Nossa. Da sua vida. Eu lembro muito bem, esse dia aqui foi Dia das Mães no Colégio São Marcos, foi Dia das Mães. E eu sempre participava, assim, dos teatros que tinha aqui na escola. Sempre tem bastante atividade, né, para as crianças. E eu gostava muito de participar e é uma emoção muito grande lembrar de tudo isso. Porque, assim, eu estou desde 2 anos na escola. Então, eu estou aqui minha infância, adolescência inteira. Gente, mas vem cá, cá entre nós, Thiago. O sorriso não muda. Nossa. Bonitinha, bonitinha. Linda, linda. Parabéns para vocês. Vão se formar em breve, muitos colegas, muitas boas recordações, eu tenho certeza. Bom, e já tem festa, tem dança, aliás, né? Tem dança ali na quadra, e vocês vão dançar Inezita Barroso, uma figura importante da cultura popular brasileira, mais recente aqui, né? Que fala muito das tradições do caipira paulistano. E aí, que você pode falar mais sobre essa homenagem que o São Marcos faz, dando o tema da festa, colocando o tema da festa como Arraiada Inezita. Uhum. Bom, a Inezita Barroso, ela é uma das mais consagradas cantoras da música sertaneja brasileira. Então, o São Marcos decidiu homenageá-la. Então, a gente vai dançar a Marvada Pinga, inclusive, o colegial vai... Marvada Pinga, hein? Essa é... O colegial, o colegial, né? Então, a gente vai ter uma participação homenageando. Os trabalhos também que estão pela festa têm o sentido da música... São pedaços, né, trechos da música dela. Então ela tem bastante destaque aqui em Mogi das Cruzes, inclusive ela participou professora, né? Aqui na UMC. Sim, sim, a Inezita, ela começou sua carreira musical com 20 anos, né, novinha. E ela chegou a gravar mais de 80 discos. Ela participou do programa Viola Minha Viola. Começou como uma simples convidada do programa, mas ela conseguiu conquistar o povo para que ela estava apresentando de tal maneira que passou só pouco tempo, ela já era a apresentadora principal do programa e conseguiu conquistar todo mundo, né? Muito bem, olha, então é isso aí, Inezita, o Arraial da Inezita, a gente quer ver imagens, a gente quer ver gente dançando, a gente quer ver tudo que tem direito numa festa junina tradicional. É o que acontece aqui no São Marcos hoje, já recordamos aí a Marcela e o Tadeu. Muito bem, vamos lá, vamos dançar! Eu esse ano vou me embora pro sertão pra dançar pelo São João, farrear com mais de mil, ver os velhotes atirar de olha, olha a corujice desse pai aqui com essa menina. Mas pudera, né? É. Close na futura modelo. Modelo. Tá linda. Gisele Bündchen de Mogi. Tá linda. Primeira festa junina. Primeira festinha. Pai todo babão, orgulhoso. Né, filha? Vamos dançar. Como que chama? Como que é a musiquinha? A, E, I, O, U, Y.
É a primeira festinha, a gente fica todo empolgado, Leandro. Muito gostoso. Vamos lá, professora Maria Cristina. Quantos anos de São Marcos, professora? 8 anos já. 8 anos. Como é que é trabalhar esse momento do ano, que a festa junina muda muito a rotina, solicitam mais a tua área, que é a área artística, como é que é? É muito gostoso. Nessa época a gente trabalha muito com os alunos, eles estão sempre bem animados para realizar os trabalhos. Os trabalhos artísticos foram feitos inspirados no universo caipira, então eles mergulharam nesse universo caipira para realizar as atividades. Morena, eu quero chá, morena bela, eu quero chá. Olha as mães corujas aqui, a Mônica veio ver a sua menina e o seu menino, é isso? Já dançaram, Mônica? O Arthur já dançou porque ele foi convidado para dançar também com 5º ano. Ele está no 3º e também foi convidado para dançar com 5º, então ele já dançou uma dança. A próxima é 5h30. Ah, foi alguma paquerinha dele que chamou ele para dançar com 5º ano? Que história é? Não, é a professora que pediu mesmo, que estava precisando de meninos, porque era quadrilha e precisava de fazer casal, né? Então... Entendi. Como é que é para você participar dessa festa que reúne... que você pode encontrar outros pais, um momento de descontração da escola. Fala um pouquinho dessa sensação de pai estar dentro da escola. Um momento importante, né? Importante, eu acho maravilhoso, porque a gente conversa com os pais, conversa com outros pais, com os professores, num papo sem ser pai e aluno, um papo de amigo. Eu acho muito válido abrir para quem quiser vir. Fora ser beneficente, que já também é muito bom, né? Eu acho massa. Vai comer bastante hoje? Aliás, ó, no inverno, né? Já comi, mas vou comer mais ainda. É. Obrigado, parabéns. Então também, além de todo o staff, não é? Da escola, parabéns aos pais, por exemplo, que vem prestigiar e embelezar essa festa. Isso mesmo, obrigada a você. Filipinho até, não tem jeito, o pessoal reconhece, né, você de longe, né, Filipinho? Você que é do basquete e os alunos aqui de São Marcos também curtindo esse momento do basquete de Mogi e hoje você curtindo o seu filho dessa festa junina. É bacana estar aqui? Ah, com certeza, sabe, o pessoalzinho, a molecada, eu conheço do clube também, de vez em quando eu vou lá bato uma bola com eles e é legal ter esse carinho deles aí, acho que eu demonstrar um carinho por eles também. E hoje é uma festa que eu vim paparicar, vim tirar foto, vim filmar meu filho dançar. Tá de máquina em riste aí já? Foi a primeira festinha dele praticamente, né? Nunca tinha dançado, então foi bem legal, assim. Eu gostei. Já tinha estado falar muito bem da festa do São Marcos, eu nunca tinha vindo, primeira vez também, tô gostando também. Então aproveitando ao máximo aí. Legal, bacana. Bom, pro teu filho o desafio foi essa primeira festa junina, um desafio para criança, né? Enfrentar aí a plateia de uma festa junina. E o teu próximo desafio, qual é? Meu desafio começa dia 15 de julho, né? 15 de julho. Começa o treinamento já e não para mais. E até lá eu quero ficar com eles, curtir, dedicar meu tempo todo, porque eu sei que depois que começa, eu tinha que perder muitos momentos deles, assim, código de viagem... Fim de semana acaba tendo que viajar para jogar, então acho que esse é o momento de eu ficar com eles aí, esquecer um pouco de basquete aí. Legal, hoje, Filipinho, total festa junina do São Marcos com o filhão aí, obrigado. Tá, valeu, valeu galera, abraço. Que ela tá lá. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas está no bom. Que ela tá lá. Já me fez uma, já me fez duas. Mas a terceira, ela não. Professora Cida Pavan, olha só, todos de Inesita, Arraial da Inesita, fizeram uma logo, uma arte, né, em cima do tema da festa. E eu tô vendo que você tá combinando aqui com uma encharpe. É isso aí, né? Festa junina é isso, é todo mundo ficando bonito para receber
a comunidade toda, né? Receber os pais, receber os alunos com muito prazer, já há bastante tempo, né, aqui, né, Leandro? São 29 anos que eu estou nessa instituição, então, assim, uma instituição que só me traz carinho, aprendi muito com eles. Eu brinco com as crianças que eu não fico, não dá pra gente ficar desligada do que está acontecendo no mundo, porque a gente, estando com as crianças, nós estamos sempre nos atualizando. Queremos ou não queremos, estamos nos atualizando, porque eles não nos deixam ficar para trás. Sempre vem aquelas perguntas e sempre vem, professora, e é uma, eu imagino que deva ser uma delícia ser professor. É uma delícia ser professora, é, assim, é muito gratificante estar trabalhando no colégio durante todo esse tempo. É, eu vi, assim, o colégio se fortalecer como uma instituição de educação, com as metas, com a prioridade no respeito à formação do aluno como um todo. O colégio, não só eu dei um pouquinho de mim para eles, mas eu aprendi muito. Eu cresci como professora, cresci como profissional e principalmente como pessoa aqui dentro, vendo toda essa transformação e essa solidificação que o Instituto Educacional aqui me proporcionou. Então, uma via de mão dupla, né? Bacana. Isso é muito bom, essas trocas que fazem a nossa vida ficar cada vez mais ricas, né? É isso? E na época de festa junina, eu sei que todo mundo aqui me falaram, eu já percebi, trabalha em dobro, porque a equipe se desdobra, os alunos também, e assim que é gostoso, né? Movimento na escola, né? Hora de estudar, de focar no assunto, hora de focar, hora de sociabilizar, né? É importante também esse... na escola que a gente aprende não só as ciências, né? Mas também a se relacionar. Como você bem falou, todos se envolvem de uma tal maneira que o trabalho, ele não parece um trabalho, ele é uma prática assim que nos dá tanto prazer. Ontem mesmo, comentando com a Valéria, os profissionais que estavam aqui conosco, nos ajudando, cada um tinha o seu horário a cumprir, ninguém ia embora, quando dava o seu horário, todos estávamos envolvidos. As crianças, a mesma coisa, fazendo as atividades. Professora, mas eu posso ajudar mais alguma coisa? Elaborando os desenhos, as atividades, as pinturas. É muito gostoso. Passa o dia, passa a semana. E é um volume de atividade muito grande. Nós acabamos de sair, assim, estamos saindo, né, do evento da festa junina, já pensando na elaboração de Dia dos Pais. Eles já saíram com isso na cabecinha, né? Está aí também uma novidade para você. Então, quer dizer, é muito dinâmico e eles respondem prontamente isso, porque eles veem que o trabalho é recíproco. A gente faz com muito carinho, com muito amor para eles. E é o que eu digo, é muito gostoso estar aqui mesmo. Chegou? Muito bem!